Olá, gente do canal Rap Games. E agora a gente vai cantar um rap porque o meu jovem titã de figuras nunca carrega. Então a gente vai cantar com esses instrumentos. Trazendo outra vez. Trazendo outra vez. A gente não consegue nunca bater. Deixa o like, que o Bruninho vai gostar. Deixa o like, que eu vou adorar.